calma. O universo conspira a nosso favor. Respira, respira. Na semana passada, a Poliana, esposa do cantor Leonardo, mãe do Zé Felipe, sogra de Virgínia, ela foi perguntada: ah, mas o Leonardo tem uma amante. Ela falou: se tem, não quero saber, não me fale nada. É. Ok, gerou um burburinho, ficou por ali e tal, tal. Só que, de ontem pra hoje, surgiu um vídeo. E esse vídeo tá viralizando. A assessoria, inclusive, já falou. Mas conta do vídeo, Mayara. Olha o vídeo pra quem tá assistindo no YouTube. Sim, quem tá lá no YouTube tá vendo o vídeo. Se você ainda não acessou, acessa lá, Band FM Campinas. Uhum. A gente tá mostrando agora o vídeo do Leonardo com uma fã. Olha só, gente, a Poliana, que é a mulher do Leonardo, ela sempre teve esse posicionamento. Se ele me trai ou não, eu não quero saber. Inclusive, o Zé Felipe é fruto de uma puladinha de cerca, não é? Sabia não. É. Até onde eu sei, ele é assim. É, o Leonardo, ele é danadinho. E aí, gente, esse vídeo mostra o Leonardo Zé Felipe ou o João Guilherme? Ah, será que é o João Guilherme? Porque o João Guilherme é mais novo. Ah, eu acho que é isso, então. Então é o João Guilherme. E aí, mostra o Leonardo abraçando bastante essa fã. Ele pega ela pela cintura, fala um negocinho no ouvido dela, e ela dá risada, põe a mão no pescoço dele. Eles praticamente, né, estavam... Bem íntimo, né? Bem íntimos ali. Parece que eles eram até um casal nesse vídeo. Só que ele disse, né, tem uma publicação aí circulando, de que esse vídeo tem 9 anos. Isso aconteceu há muito tempo já. Mas, rendeu, o povo é curioso, tá no YouTube assistindo. Tá todo mundo vendo no YouTube. Tá. Coloca aí de novo então, Lucão. Vamos aproveitar pra mostrar pra galera. Pra quem não sabe, o camarim tem isso, né? Depois do show ou antes do show, faz a fila pra tirar foto. Isso, as fãs entram, mas assim, todo mundo que já entrou num camarim sabe que é só uma foto. Você vai lá, tira foto e tchau, não fica de conversinha. Não fica. Não fica se abraçando. Vai tirar com seu celular? Me dá seu celular aí. É bem assim. Pronto, beleza. É coisa rápida. Não, vou tirar outra. Não, senhor. Já passou sua vez. E aí uma coisa que ficou, né, deixou a gente encucado, é que o Leonardo fala assim, viu, não podia filmar não. Ele fala depois, no final do vídeo. Mesmo? E aí, todo mundo ficou, ué? Só que mesmo que esse vídeo tenha sido gravado 9 anos atrás, mesmo assim, o Leonardo já era casado com a Poliana Rocha. Ou seja, mesmo que é vídeo antigo... Foi traição, gente. Foi traição. A gente tá aqui, ó, no opa, opa, opa. A gente investigou isso aí e, ao que tudo indica, realmente. Ele tá falando que parece com você. O quê? Cadê a moça fã? Ela tá de vestido vermelho, igual eu tô hoje aqui. Loira. Mas assim, o Leonardo, a gente sabe que ele sempre gostou de fazer uns beijinhos fora do casamento, uma coisinha. Relacionamento aberto só com ele, será? Só pro lado dele, né? Só pro lado dele. Mas a Poliana, ela deu uma declaração que eu gostei bastante também. Que é? E que é um posicionamento que ela tá... Talvez ela esteja até certa. Você dá razão pra ela? Em alguns momentos, sim. Por exemplo, o quê? Ela falou assim, o cartão de crédito fica comigo, bebê. Uhum. Então, se ele quiser fazer o que ele quiser, tudo bem. O dinheiro tá aqui, ó, no meu bolso. A senha é dela. A senha é dela. Então, chupa. Tamo junto na Band FM. Band FM.